Bom dia, quase boa tarde. Por quê? Acabou a luz. Tinha o que fazer? Não. Entendeu? Acabou a luz, agora a Diné tá penteando meu cabelo. Hoje temos retorno. E tomar um banho pra... Ai, gente, é isso. Bom dia, Brasil. Vamos almoçar já já e me arrumar, tomar um banho, me arrumar para poder ir no médico. Tomar o quê? Banho.